Beleza, pessoal? Aí eu aí de novo, Cláudio da Doutomec Manutenção Automotiva. Falar com você hoje aqui, ó, uma dica bacana aí, rapidinho sobre Gol, dando barulho na traseira, dando estalo. É muito comum nesses carros o seguinte, da linha G4 para trás, ele dá um estalo na traseira assim que você passa um quebra-mola, numa lombada. Então vou estar te dando essa dica aí, ó, dica simples de resolver. Estamos aqui com o amortecedor traseiro do Gol. Esse amortecedor é o seguinte, tem um kit coife batente que ele dá um desgaste, fica folgado aqui, ó, na haste do amortecedor. Então você passa na lombada, ele bate e dá o estalo. Passa na lombada, bate e dá o estalo, beleza? Fica a dica pra você aí, ó. Gol bolinha, barulho na traseira, falou? Valeu! Olha o bicão aqui, ó, vendedor de picolé. Chega aqui vendendo picolé que manda um filme aqui no meu vídeo. Qual é, rapaz? Ah, bico, olha lá o bico, ó. Sai fora, rapaz.